See you. Colina Verde. Sábado tem uma feijoada. Isso aqui é a mesa de salada. Vou mostrar um pouquinho para vocês do restaurante aqui. Outra mesa de salada. Eu vou mostrar o buffet. Hoje o jantar é temático alemão aqui no Colina Verde. Vou te mostrar um pouquinho do buffet. Muito bom, dia a todos. Música ao vivo, ó. R2 acústico. Mais uma vez aí, possivelmente alguns de vocês possam nos conhecer. A maioria de vocês ainda não conhece o nosso trabalho. Bicha alemã. Tem um pernil. Espero que vocês gostem do nosso trabalho. Tem bastante coisa legal. Tem bastante surpresa para vocês hoje. De joelho de porco, ó. Thank you.